Com o aumento das atividades ao ar livre e a necessidade de garantir a durabilidade dos dispositivos, escolher o melhor celular à prova d'água pode fazer toda a diferença. Neste vídeo, você encontrará os nove melhores celulares à prova d'água, que combinam qualidade e proteção contra os elementos. Confira as opções que podem se adequar ao seu estilo de vida. Lembrando que no final desse vídeo, se você se interessar por algum desses na lista, os links estarão na descrição. Nono lugar iPhone 16 Pro Max. Excelente estrutura leve e robusta em titânio. Na elegante cor titânio-preto, combina design sofisticado com tecnologia de ponta. Sua estrutura leve e robusta em titânio garante durabilidade. A proteção em Ceramic Shield, duas vezes mais resistente que o vidro comum, proporciona segurança extra. Além de sua estética deslumbrante, o iPhone 16 Pro Max é equipado com um sistema de câmera avançado, permitindo que você capture momentos com qualidade profissional. Oitavo lugar, Smartphone ASUS Zenfone 10. Excelente bateria duradoura com várias opções de economia. Combinação perfeita de potência e portabilidade. Ideal para quem busca um dispositivo compacto que se encaixa confortavelmente na palma da mão, com uma bateria de 4.300 mAh que dura o dia todo e recursos de carregamento sem fio, o Zenfone 10 é a escolha ideal para quem não quer abrir mão de desempenho e praticidade. Sétimo lugar, smartphone Xiaomi 13, excelente câmera de 50 megapixels com excelente qualidade de imagem. Com 8 GB de RAM e 256 GB de armazenamento, você terá espaço de sobra para armazenar seus arquivos e aplicativos. A câmera de 50 megapixels, equipada com sensor Sony, entrega imagens nítidas e vibrantes, perfeitas para quem gosta de capturar momentos especiais. Além disso, a interface 1014 oferece uma experiência fluida e personalizada, tornando o uso do aparelho ainda mais agradável. Antes de continuar o vídeo, se inscreva no canal para não perder as novidades, dê o um like e compartilhe com os amigos, dessa forma você estará nos ajudando a criar mais conteúdo. Sexto lugar: Samsung Galaxy Z Flip 6 Ótimo processador poderoso entre os foldables da Samsung. Experimente a inovação com o Samsung Galaxy Z Flip 6 5G um smartphone que combina design elegante e tecnologia de ponta. Além disso, seu design fino e leve o torna perfeito para quem busca praticidade no dia a dia. Ao adquirir o seu Galaxy Z Flip 6, você ainda ganha um ano de seguro Samsung Quer para danos acidentais proporcionando tranquilidade em suas aventuras. Quinto lugar Samsung S23F Galaxy Buds FE. Excelente qualidade de áudio superior. Este smartphone traz uma performance excepcional e um design sofisticado, ideal para quem busca um dispositivo que une funcionalidade e beleza. Os Galaxy Buds FI oferecem qualidade sonora de alta fidelidade, garantindo que você aproveite sua música e chamadas com clareza e conforto. Com uma garantia de 12 meses, você pode ter a tranquilidade de que está investindo em produtos de qualidade. Transforme sua experiência diária com essa dupla imbatível. Quarto lugar. Smartphone Poco X6 Pro: excelente tela AMOLED de 120 Hz, equipado com um processador MediaTek Dimensity 8300 Ultra e 8 GB de RAM, ele proporciona uma experiência fluida tanto para jogos quanto para multitarefas. A tela AMOLED de 120 Hz oferece cores vibrantes e uma visualização suave, enquanto os alto-falantes duplos garantem um som de qualidade superior com uma câmera tripla de 64 megapixels e Optical Image Stabilization, você poderá capturar imagens nítidas e detalhadas em qualquer situação. Terceiro lugar: iPhone 15 Pro Max. Ótimo armazenamento amplo de 256 GB. O Apple iPhone 15 Pro Max 256 GB em titânio preto é um dispositivo que combina resistência e elegância. Com sua estrutura forjada em titânio aeroespacial e um acabamento em vidro mate texturizado, ele não só oferece um design sofisticado, mas também é durável contra respingos d'água e poeira, garantindo que você o leve para qualquer lugar com confiança. Segundo lugar, Samsung Galaxy S20 e Ultra. Excelente Pen para maior produtividade e funcionalidades. Verdadeiro ícone de desempenho e tecnologia. A tela infinita de 6, 8 polegadas, com taxa de atualização de até 120 Hz, proporciona imagens vibrantes e suaves, enquanto a robustez da bateria de 5.000 mAh assegura um dia inteiro de uso sem preocupações. As câmeras são um espetáculo à parte, com uma quádrupla traseira capaz de capturar fotos de até 200 megapixels, garantindo qualidade excepcional mesmo em condições desafiadoras. O design elegante e a resistência à água fazem deste smartphone uma escolha perfeita para quem busca tanto estilo quanto funcionalidade. Primeiro lugar, iPhone 14 Pro Max. Ótimo design elegante e estético. Este modelo não só impressiona pela estética, mas também pelo desempenho. Equipado com o um poderoso chip A16, você notará uma fluidez impressionante em aplicativos e jogos, tornando sua experiência ainda mais dinâmica. A bateria de 4.300 mAh garante uma utilização prolongada ideal para quem busca eficiência no dia a dia. Com todos esses recursos, o iPhone 14 Pro Max é um investimento que vale a pena para qualquer amante de tecnologia. Escolher o melhor celular à prova d'água requer atenção a certificações de resistência, como Ingress Protection 67 ou Ingress Protection 60E8 que garantem a proteção contra imersões em água e poeira. Ao optar por um celular à prova d'água com essas características, você estará investindo em um dispositivo preparado para enfrentar as condições mais adversas sem comprometer o desempenho. Deixamos o link de todos os produtos na descrição do vídeo. Não deixe de conferir e aproveite para assistir muitos outros vídeos aqui no Ilustratop.